galera, o vídeo de hoje que vai começar agora pra vocês aí, mano. Aproveitei que eu tava aqui na Dragão Moto fazendo uma sequência de vídeos aí que vocês vão assistir no canal aí pra vocês aí, ó. É isso mesmo, vim à procura de uma nova moto aí. Quando o canal fizer 1 milhão de inscritos, tô pensando em trocar de moto. Ou vou deixar a Catrina, que eu tenho acho que dó de vender a Catrina, manter ela no canal e comprar uma moto. Vamos ver se as condições permitir. E vocês que vão ajudar. Se eu vender a Catrina, eu tenho mais dinheiro pra pegar uma outra. Ou se não, também vem aqui na Dragão Motos aqui, ó. Dragão Motos, galera, só tem moto filé. Vocês vão ver nos meus vídeos, total garantia. E faço uma ficha, financio em 10 anos e tiro uma moto nova pra ter duas motos pro canal. O que vocês acham, hein? Me ajude nos comentários. Mas essa daqui já fica um pouco distante do de trazer pro canal, que, meu, é uma Ducati Panigale, galera. E a Dragão Moto cedeu essa moto pra me gravar pra vocês hoje, mostrar pra vocês, que nem você viu aí os vídeos compactos dela pra vocês aí. Você viu que moto linda? E eu vou lá dar uma volta na moto agora pra vocês e trazer essa moto. Galera, pra começar, o farol dessa moto, vocês viram aí, ó. Dá uma olhada esses LEDzinhos aqui, ó. Fazendo aqui, ó, dá uma olhada. Depois, uma coisa que me... Olha isso aqui, essa suspensão. Dá uma olhada nisso. Não. Aí você vem na moto e você fala, mas pô, Cássio, que mais você gostou? Vai entender uma traseira dessa. Você tirar esse eliminador aqui, ó. Olha isso aqui, é vazado, ó. Ó minha mão lá, ó. Ó, oi. Mano, que moto louca, né, galera? E eu vou andar com ela agora, galera. Galera, essa moto aqui eu tenho que pegar umas instruções dela, porque eu acho que não sei nem ligar essa moto aqui. Ela é tão complexa, mano. É tanta coisa na moto, mano, que eu vou lá ver. Vou até ver aqui pra eles, pedir pra eles ligar a moto pra mim aqui, que eu já quero sair andando e me ensinar aqui como liga a moto, que eu tava olhando aqui, meu. Olha, eu vou falar pra vocês, hein, meu. Que moto, hein, mano. E eu gostei dela também, achei linda, olha. Nos retrovisores tem pisca, que nem as 1000, CBR 1000, que eu acho louco. Certo, família? Mas deixa eu pedir um favorzinho pra você, ó. Você que tá assistindo o vídeo agora, gosta do canal? Já deixa seu like pra nós, o famoso joinha, porque é nós com Z de zica do grau, certo? E já se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com um amigo pra ajudar o canal a crescer e chegar a 1 milhão de inscritos aí e ver o que nós vamos fazer de conteúdo novo, moto nova. Mesmo o YouTube não estando querendo mais esse tipo de conteúdo. Mas galera, não importa se vai dar 1000 visualização, 500 visualização, meu canal vai continuar tendo grau, vai ter que tirar borrachão, que é o que eu gosto de fazer, e trazer esse conteúdo pra vocês não pode acabar, tá bom? A não ser que o YouTube chegue e fala, pronto, 26 da Norte, seu canal vai ser deletado. Aí, galera, vou pedir desculpa pra vocês, vou falar pra vocês, continue seguindo o meu Instagram, que lá vai estar rolando toda vez um vídeo de 1 minutinho pra vocês lá, deu de chavano. Você segue meu Instagram? Tá aparecendo aqui pra vocês, ó, Cássio_26da_Norte, certo? Já corre lá, segue, que eu vou começar a colocar vários vídeos de grau lá, pois o YouTube tá bloqueando, tá? Então aqui, ó, Cássio_26da_Norte. E uma sequência de vídeos pra vocês vai vir agora, eu experimentando as motos aqui, ver qual que eu vou querer e a dica que vocês vão dar pra mim. Cássio, fica com essa ou com aquela? Lembrando que a Panigale tá descartada, porque, galera, é mais de 100 mil, aí já não dá pro pai, né? Aí não há financiamento que acabe, né? Mas... vou andar e realizar o sonho de andar numa Panigale hoje. É isso aí, mano. Agradecer a Dragão Motos. Família, aqui na Dragão Motos tem as melhores motos. Meu, entra no Instagram dele, segue o Instagram dele, está aparecendo pra vocês aí, ó. Vai lá, agradece eles aí, que eles cederam 5 motos pra mim andar, 4 pra mim ver qual que eu ia gostar mais, e essa Panigale pra mim andar e realizar um sonho, certo? Então é isso aí, tamo junto, já enrolei vocês demais, tô empolgado, porque eu vou andar numa Panigale, mano. Mano, eu vou andar de Ducati Panigale, depois só falta andar numa Ferrari. Porra, já andei na Ducati, qual que é o próximo passo? O dia que o Dragão estiver aqui na loja, com a Ferrari, me levar pra dar uma volta de Ferrari. Olá, hein? Então vai no Instagram que tá aparecendo aí da Dragão Motos e fala, leva o Cássio pra dar um rolê de Ferrari. Certo, família? Tamo junto, vamos pro vídeo. Fui! E aí, rapaziada? E agora eu vou andar em qual? Nada, nada, nada menos que na Ducati 1299 Panigale. Tirar a plaquinha melhor, né? Galera, Panigale, hein? Ó nós aí, ó, de Panigale. Mano, o barulho dá meio medo, até do barulho da moto. Cê é louco, família. Minha primeira vez numa Panigale, hein? Mano, a Dragão Moto só tem moto zero, família.
Mano, a moto, olha, se liga, você tira a mão do acelerador, ela tem um freio motor violento. Galera, a tão falada Panigale, hein? Cê é louco, que barato louco. Dá a mão pra vocês verem, olha. Mano, ela é pequena demais, mano. Ela é muito pequenininha a moto, mano. A embreagem dela é hidráulica, vocês estão vendo? Quando tem esse burrinho aqui, aqui, ó, reservatório de óleo, é porque é uma embreagem hidráulica. Primeira, colocar ponto morto. Tô tendo um pouco de dificuldade de colocar ponto morto nela. Não sei se tem que soltar a embreagem mais alta. Entrou neutro. Olha o tempo que demorou pra entrar neutro. Galera, essa moto ela tem 123 km. Eu falo, aqui na Dragão Motos é só moto zero com procedência e garantia. Só 123 km, vocês estão vendo? Sabe o que eu percebi? Corta-giro dela aqui, o limitador é com 12 mil. Nas outras motos são de 14, acho que é 17, né? Eita, deixei morrer aqui. Aquela cabaçada. De boa, mano. Aquela cabaçada. Juave, mano. Aquela morreu mesmo aqui. Vou ver quem é já aqui. Calma aí. Pode ficar tranquilo. Valeu, meu parça. É alarme, será? Então, vou ver agora aqui. Vou parar, vou ligar pros mano ali. Valeu, obrigado, hein, mano. É nóis. Galera, que cabaçada eu dei aqui. Onde será que é o start dessa moto? Você não saber, né? Pegar a moto pra andar e não saber onde liga é terrível, né? Vamos parar ali no canto ali, ó. Ficar nesse canto mesmo aqui. Que cabaçada eu dei, hein, galera? Quebrou, não, filho. Vou ver só se foi o alarme que parou, que eu peguei só pra dar uma coisada. Obrigado, tá, mano? Vou encostar aqui, ó. Pô, calma. E aí? Já foi, ó. Já era. Valeu, obrigado, meu parceiro. Vou parar aqui mesmo, obrigado. Não, não é possível, mano. Vou ter que olhar no celular onde liga a moto, galera. Que vergonha, hein. Ó, liguei aqui, deixa eu ver onde tem. O start geralmente era aqui, não era? Ah, já sei onde que é, ó. Que cabaçada, hein, família. Já era? Ergue pra cima que cabaço não sabia onde ligava. Ó, família, pegadinha aqui, ó. Pra ligar essa moto, vou mostrar pra vocês. Pra ligar essa moto, você tem que... Ele tá desligada, certo? Ó, aqui tampa o botão. Uhum. Certo, família? Ó, pra ligar a moto. Cabacei aqui, mas resolvi o problema. Você vira a chave, você sobe aqui, vira a chave. E... Você viu como é que é? Vocês viram, família? Que cabaçada, né? Pegou a moto, não sabe ver o manual de instrução, né, família? Passa vergonha mesmo, né, mano? Pobre louco, nunca andou de Ducati. Vocês viram aí? Os irmãos motoqueiros é tudo gente boa, né, mano? Tudo para pra ajudar. Obrigado, hein, mano?
Vocês viram isso aqui, ó? Ele esconde, ó, o botão aqui, ó, o start. E não vou cortar isso do vídeo não, vocês têm que ver mesmo. Vocês viram aí como faz pra ligar a moto? Mó treta pra ligar! Não vou tirar do vídeo não, pra vocês verem que eu cabacei mesmo. Não sabe onde ligava. Mano, aqui na loja Dragão, galera, eu dou minha palavra pra vocês. Se quer comprar moto, não faça sua negociação antes de consultar uma moto dele. Ah, Cássio, achei uma moto mais barata. Mas ó, te garanto que você não vai achar uma moto tão filé que nem a deles. E com a garantia, né, mano? O problema não é você comprar aí mais barato. O problema é você pegar moto sem garantia, mano. Imagina uma moto dessa comprar sem garantia. Não dá, aqui eles dão, ó. Essa aqui tem 124 km, mano. E aí, hein, mano? Galera, essa aqui eu vou falar pra vocês. Não dá não pra brincar. Não dá pro pai, não. Essa daqui, vou falar pra vocês. Uma linda moto, moto top. A moto é linda, estilosa. Paraíso das motos, Dragão Motos, galera. Bora agradecer a todos os motoques que me ajudaram ali, parou pra ajudar. Muito obrigado a todos vocês, família motoca, tamo junto, mano. Não. Passei uma vergonha agora. Passei uma vergonha agora. Liga essa moto. Tem. Liga essa moto. Vamos ver se você é um cara ligeiro. Liga essa moto. Galera, vou ver se o Pepe vai acertar. Aí eu vou falar que eu sou cabaço. Ah, o Pepe sabia onde que era e me avisou, né? A outra também é assim, a outra do Cat lá. Aquela... Ah, então por isso você sabia, né? É isso, família. Olha o brinquedão aí, ó. Valeu, Dragão Motos, tô aqui, ó. Galera, olha aí, ó. Venha, entra aqui, ó. Entra no Instagram da Dragão Motos. Vê a moto que vocês acham que eu tenho que gravar pra trazer conteúdo pra vocês mais, tá bom? É nóis, família!